É melhor esse não ser um dos nossos. Luz vermelha. Vou guardar para a viagem. Esse é o seu plano? Trazer essas coisas antigas de volta à vida? O poder delas nos serve. Máquinas diabólicas vindas do subterrâneo? Isso é um pesadelo. Pesadelos, sim. Elas são os piores pesadelos dos inimigos. Sim. Erga-se. Que não vou pegá-lo sozinho. Essas coisas vão destruir a gente. Elas vão destruir só os inimigos e devolver as terras que eles tomaram. O fogo parou de funcionar. Vasculhem a área. Talvez haja intrusos. Me perdoe a intrusão, Eloy. Você não me deu escolha. Quem tá aí? Alguém interessado. Os focos deles estão desativados, mas eu não sei até quando. O resto é com você. Quem tá aí? A garota agora não vive? Matem-na! Você teve sua chance. Thank you.
Pena que sou eu que estão procurando. Achei que iam enrolar mais ainda.
Eu prometo. Vou te contar tudo. Eu sei que vai. Os assassinos atrás de mim na aprovação, quem são eles? O Eclipse. Uma espécie de guerreiros sagrados. Um culto dos Karja da Sombra. Karja da Sombra? Exceto que são diferentes dos Karja que conheço. Eles não rezam para o Sol. Eles veneram algum tipo de diabo. Não tô interessada nas superstições. Ah, não é superstição. O diabo é real. Ele tem um nome, uma voz, a mais terrível de todas, e faz sua vontade. Então esse demônio que o Eclipse venera tem um nome? Hades. É como eles o chamam. Hades. E você ouviu ele falar? Como aço na alma, eu ouvi uma vez, quando ele te viu. E que voz... Uma voz fria e terrível que raspa seus ossos e esvazia suas tripas. Um som metálico, mais diferente do que sai da terra ou se funde na forja. E o que ele disse? Risco ao sistema detectado. Só essas palavras. Mas com a voz de um diabo. Por que o Eclipse desenterrou máquinas antigas? E como fazem elas funcionarem? Eu achei que as queriam como sucata, mas eles as trouxeram de volta à vida. Plugaram um tipo de dispositivo nos corpos para que Hades sussurrasse para eles e fazê-los levantar da cova. Já lutei com esse tipo de máquina antes. Tem mais delas? Sim. As que enfrentou hoje chamam de corruptores, mas existem outras bem maiores, cobertas de armas antigas. As que chamam de Arautos da Morte, eu só as vi enterradas no chão. Mas depois de hoje, tudo é possível. Me parece que estão criando um exército. Se for, o mundo vai cair. E eu ajudei a cavar o fosso. O Eclipse foi enviado para me matar porque me pareço com outra. Mais velha, o dobro da minha idade, cabelo curto. Quem é ela? Eu não sei. Meu foco achou a imagem dela nas ruínas de fim do Criador. Talvez a encontre lá. Achou a imagem dela nas ruínas? Como? Tinha uma porta e, ao lado dela, algum dispositivo antigo que continha a imagem da mulher. Meu foco registrou o local. Se parece com ela. Ela é sua mãe? Eu que faço as perguntas. Quem esses cultistas do Eclipse buscam, além de mim? Nunca disseram. Mas, considerando a guerra civil, devem querer destronar o Rei Sol Avad e retomar Meridiana. O que eu tenho a ver com isso? Eu não sei! Quando atacaram a aprovação, um homem me procurou. Alto, forte, olhos mortos. Eles. E quem é ele? O Terror do Sol. Acumulador de corpos. Nós, o Zerão, chamamos quando ele era o campeão do Rei Sol Louco. Ele devia ter morrido com um rei. Mas agora lhe deram o Eclipse. Eu te digo, ele é o homem mais perigoso vivo. Já ouviu bastante. Hora de acabar com isso. Não vou implorar pela minha vida. Mas se tiver compaixão em você, salve minha família. Eu imploro. Onde posso encontrá-los? Meu foco registrou a posição. Sempre tem guardas no local. Mas você parece capaz de se virar. Enquanto eu procurava por você, achava que essa decisão seria simples. Não é. Seu papel nos eventos foi coagido. Talvez não seja um homem mau, somente fraco. Eu sou. A única força que já encontrei nessa vida foi minha família. Morte é o que merece. Porém... Eu sei o que mereço, Eloy. Não devia hesitar. Vai precisar de muitas boas ações para compensar os crimes que cometeu. Vai me poupar? Depois do que eu fiz? Sim. Comece outra vida, Olin. Uma melhor que essa. Então passarei o resto da vida em dívida com você. Vá até o lugar onde sua família está sendo mantida e espere por mim. Serão as primeiras vidas que você vai salvar. Não mereço piedade. Mas vou morrer para me tornar digno dela. Estarei te esperando.
Com essas pernas, aquela máquina parece ser bem rápida. É melhor eu ter cuidado. Essas são úteis, mas bem amargas.
uma bifurcação. Deve ser o local onde um Assam deveria aparecer. Guardando para viagem. Parece que houve uma briga aqui, mas não vejo corpos. Se alguém arrastou uma Assam daqui, deve haver rastros. Ah, achei. Vamos ver para onde eles foram. Um posto dos Cardia da Sombra. Espero que o Assam esteja lá. Isso aí. Eu.
tratamento do sol. Tô sangrando! Em nome de Itamei! Eles estão com nossa. Ele precisa de ajuda. Vamos tentar de novo. De maneira simples, já que você é um fracote. O que estava fazendo na bifurcação? Era um piquenique. Com a sua mãe. Acho que ele está querendo ferir seus sentimentos. Não adianta. Minha mãe adora um piquenique. Seja como for, não vamos a lugar algum. Tudo bem. Não ligo de quebrar alguns ossos dele. Não vai ser você quem vai me impedir. Tenho que largar alguma coisa. Kindive me mandou. Vou tirar você daqui. Achei que aquele velhote tinha me abandonado. Devo a ele um tapa nas costas. Venha, por aqui.
Kindive me contou sobre a causa. Você perdeu a remessa? Não. Está escondida aqui perto. As pessoas com fome e pôr do sol vão ficar felizes em vê-la. Certo. Agora escute. Quando voltar a... Implorar ajuda à nobreza? Oh, mas por enquanto vou para pôr do sol. Encharcada. Mas eu curti bem o couro. Ele abunda. Um homem chamado Nassan veio me ver, e nós entramos num acordo. Tudo isso por uma espada roubada. Às vezes você tem que esquecer seus problemas e preocupações.
sempre atento e fique sempre... Saudações, Eloy. Sou conhecido como Marad Inocente. Pode vir comigo. Queremos você numa importante reunião. Como assim? Cadê o Erend? Lá dentro, acompanhando o Rei Sol. É onde vamos, sem mais delongas. Siga-me, por favor. Toda essa gente tá aqui pra ver o Rei Sol? Sim, mas todos vieram pra pedir um favor a ele. Desagradável, mas é política. O Rei Sol está ansioso para te conhecer. A domadora de máquinas com um olhar atento aos detalhes. É bem intrigante. Não tô aqui para intrigar você. Tarde demais. Os Ultrarum são tratados como reis. Agora, forasteiros do leste, que o Rei Sol pode querer uma forasteira. Estou aqui há duas horas e esta Nora entra na minha frente, na filha. Ignore-os. Nobres são como crianças que choram quando não podem repetir a sobremesa. Como é o Rei Sol? O mais importante é que ele não é como o pai dele. Creio que vai achar ele um homem ponderado. Eloy dos Nora, aquela que vê o oculto. Bem-vinda. Pelo que sei, me prestou um grande serviço. Erend, conte o que achou. Eu conferi a tumba da Ursa. Você tinha razão, Eloy. O corpo não tinha uma cicatriz embaixo do joelho direito. Cortei a Ursa quando éramos crianças, brigando por uma espadinha. Se o corpo não é da Ursa, então devemos assumir que ela ainda vive. E eu não vou abandoná-la. Só sabemos que ela foi levada, não quem levou. Acho que posso ajudar. Ursa tem um inimigo entre os Oceran. Um líder chamado Durval. Impossível. Todos os clãs do Veio estão procurando por ele desde a liberação. Ele já deve estar morto há tempos. Nenhum outro Oceran tinha motivo ou capacidade de atrair Ursa para essa armadilha. Ele deve estar na fronteira ou perto dela. Já enviei um agente para investigar. Ele espera nossas ordens no mercado do Pico Mercante. Não posso colocar tropas na fronteira sem provocar os Oceran, mas posso enviar uns vanguardeiros. E talvez uma Nora extremamente hábil também? Erend, Marad, deixem-me discutir com ela em particular. Eu odeio impor mais depois de tudo o que fez, mas essa é uma questão bem importante para mim. Ursa parece ser muito importante para você. Sem a vanguarda Oceran dela, eu nunca teria libertado Meridiana e encerrado o reino brutal do meu pai. Desde então, tem sido difícil manter a paz entre nossas duas tribos. Mas Ursa tem um jeito de fazer seu povo ver a razão. Como pode ver, eu preciso dela ao meu lado. E rápido. Quem é Durval exatamente? Para entender Durval, primeiro tem que entender meu pai. Ele realmente se via como um deus sol. Sua mente estava doente. Ele acreditava que sacrifício de sangue resolvia, bom, tudo. Então ele atacou as tribos atrás de vítimas, especialmente os Oceran. Durval revidou. Ele criou armas poderosas e reuniu seu povo. Meu pai respondeu com o máximo de crueldade. Ele capturou a esposa e filha de Durval e a sacrificou na Arena Solar. Queria perguntar algo sobre o Solar e sua política. Fique à vontade. Dizem que você é um deus sol que matou o próprio pai para unir as tribos em harmonia. Dizem que você vê o invisível, parte flechas a Mais ou menos por aí. Então, eu gostaria de unir as tribos em harmonia.
Que lugar formidável. Dá quase para ver as pessoinhas lá embaixo do Planalto. Você não gostou? Mas temos que ser pacientes. Mas será que chegarão? Talvez. A política daqui é bastante... Não poderia liberar Meridiana sem a ajuda de... Mas os conselheiros dos clãs... É difícil, a Ursa ajuda a manter a paz. O que pode me dizer sobre os Karja da Sombra? O que... Eles são vestígios do velho regime do meu pai. Como eles só se importam com dominação, já que Ursa me ajudou a retomar a cidade... Então, por que Derval se daria o trabalho de rap... Ele acha que ela o traiu. Ela lutou ao lado de... E ela veio a mim. Juntos, Derval passou cada momento desde então em busca de vingança. Ele conseguiu tantos inimigos. Preciso ir embora. Eu sei. Bom, dizem que reis não devem implorar. Mas peço, ajude a achar Ursa. Quem diz isso? Marad é um. Não deixe de falar com ele ou Erend se tiver mais dúvidas. Com mandíbula. Ele me esmagaria só balançando a cauda. Todo mundo precisa de um pouco de cor na vida. Vem, vamos conversar. Você procura artefatos? Sim, mas não quero lucro. Eu ajo em nome deles. Procuro relíquia sagrada. Eu tenho muito interesse em figuras de madeira. Se você tiver, pode...
Fale mais sobre os... Simples esculturas. Feitas. Ele deixou as figuras junto a... Inclusive, compro pra ele. Volte se encontrar itens dos... Queria tratar de uma troca com você, forasteira. O mundo pode... Lutando contra as máquinas, não andando aqui. Ontem à noite, alguns de nós começamos a cantar... Caçadores, chupins, nos tragam seu metal! Chupins? Trouxe as peças para vocês. Então, o que me dizem? Acho que não posso comprar só uma, né? Você compraria errada. Então dê a caçadora aos cacos pelas duas. É claro, é claro. Aqui está. Se este é o preço que devo pagar... O preço que deve pagar? A lente de Bocarra pode cobrir o prejuízo que levamos na outra. Ela não vai cobrir nada, queima carvão. Você pagaria rindo por uma... Eu tenho imaginação. Eu falei desde o começo que não lidaríamos com sucata nesta operação, que teríamos classe. E eu disse, um vendedor de metais sabe a hora de sujar as mãos. Enquanto limpava óleo de máquina na minha seta. Quem usa bem?
Peguei uma. Vou precisar disso logo. Quase lá agora. Vou ficar com isso.
outras munições. Thank you.
passou no teste. Já tá cheio. Eloy, é uma mulher de palavra. Olin, sua família, eu vi... Se tivesse lutado para protegê-los e vigitar... Essa é sua chance, Olin. Eu aceito. Estão presos perto... Sim, na Fazenda Pouco. É ali, bem perto de Pederneiras. É melhor não pensar nos antigos donos. É tarde.
Então é isso. Já vai acabar. De quantos eclipses? Pelo que eu vi, de vários. Arqueiros vigiando nas colinas. Mas não... Você observou bastante. Acha que se eu entendesse de estratégia, podemos atacar o portão da frente, estilo Zelan. Ou talvez possa... Devo fazer isso só. Eu não duvido que consiga. Mas com ele, eu te dou cobertura, sim. Não, vou estar... Se foi a sutileza. Eclipses deve ter a chave. Parece que tem areia sob a minha pele. Ouvimos a confusão lá fora. Você não é um deles. Quem é você? Não tenho medo. Eu vou... Eu não perdi a esperança. É seguro irmos embora. O eclipse não vai... Então, acabou. Sonhei em escapar de mil... Você sobreviveu. E o... Agora... Olin? Ouvi a luta terminar. Olin! Você o trouxe de volta. Obrigada. Não precisa agradecer. Tenho muito a confessar. Eu E você acha que eu não sei? Você sabe que sempre houve sujeira em minhas mãos. Tome seu filho nos seus braços. É melhor ouvir sua esposa, Olin. Mas Hylis? E seus demônios? Com a pouca honra que um apostador... Olin, quanto às suas dívidas? Adeus, Eloy.
guardar pra depois. Teria que deixar outra coisa para trás. Pode ser útil. Se esconder.
É isso. Eles já se foram. Ótimo, vai me ser útil. Plantinha resistente. Vai ajudar. Agora sabe que estou aqui. Enquanto dá.
Guardando. Detectando outro sinal. Devo estar me aproximando do sinal. Preciso subir até a cabeça do pescoção. Os assassinos. O que estão fazendo aqui? Estou atacando! Algo por perto está emitindo esse sinal. Tenho que subir até a cabeça do pescoção. Os assassinos, o que estão fazendo aqui?
aqui! Nada melhor para fazer? Acho que consigo saltar sobre o pescoção daqui. Thank you.
Provavelmente vou precisar. É um bom ponto para pular em cima do pescoção. Nunca se sabe quando posso precisar. Thank you.
Não posso levar mais. É uma boa. Preciso de conhecimento nos caldeirões para combater essas máquinas. Okay.
Não dá. Vai ficar comigo. Thank you.
Devia ter trazido um carrinho. Alguma utilidade vai ter. Consegui chamar a atenção. Já tenho coisas demais. Acho que já estou livre. Boa para um remédio antigo.
sã e salva por alguns minutos. Aqui no prédio.
útil. Finalmente desistiram. Thank you.
que o dia lhe traga bons ventos. Sim, lembro de... Sim, sim, troquemos... Vou deixar você ir ca... Ah, você tem tudo o que me falta. Força, coragem, agilidade. Venha, vamos conversar. Uma caçadora, claro. Fogo e custo. Aquele é uma garota forte. Ontem minha esposa foi...